السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك اللهم لا إله غيرك ولا معبود سواك، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Caros parentes, Ummat al-Iman wal-Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Não mantenha alusivo de dia tão importante, encontro de comunidade, para bem alimentar algumas recomendações da série de Suma Adubi, que certo na coração de muçulmanos. Ikhwat al-Kiram, mais pertinentes de direitos e mais grande de tudo direitos de um servo e direitos de Allah e Barel. Allah como Criador, Administrador de tudo assuntos. Direitos de Allah coordena a existência de momento que o caso estiver. Direito de Allah coducau na sua gradação busta dentro útero, dentro barriga de mãe. Ninguém capote gigantau nada faz parte de criaturas com ser boas alimentações. Direito de Allah com a bunda pabó na pito do mãe um fonte. E de momento se ausência, na presença se virtudes, igual de um momento ou um segundo, e tu diu, bucanas estibaja. Se é cedo, virtudes de Allah, riba de um servo, se misericórdia, se direitos, riba de babo como servo, e mais grande de tudo direitos. Para Allah o dano que no som, para não poder submitir pele, para bela Allah sempre dizeza, na bu parte como servo, como cedo, único cusa, para se bem-estar, está riba junto de bom. Cedo e para poder orar, bonificá-lo. Cabo social com nada. E confirmado para Imam Tirmizi. E validado e acata junto de Anas. E falei ao Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E na divirtum palavra que acata junto de Allah, que bem junto de Allah. Não na livro sagrado, que cede ao Quran. Está chamado Hadith Qudusi. Que está falando com a Ibn Adam. لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Ela lá, nessa palavra, e dá um grito para servo, um filho de Adão, e fala: subindo junto de mim, com medição de terra, de pecados, vou contra comigo. Envergonha de que pecados que está igualado com terra, com ser sumareia. Manca olha, você se acumina nada, nada igual de que pecados vinha por dom. Esta mostra bondade de Allah subhanahu wa ta'ala para se servo, nunca que queria o pai castigar. Ummat al-Islam, religião, se alicerço e apelo. Para que não existência de religião, não com obrigação. Obrigação que tem não ser de momento que transmitir e te cantar. Te cantar que pude ter, não ser com apelo. Para que Allah, para que nesse livro sagrado, e fala, Ya ayyuhal Rasul, balligh ma unzila ilayk min rabbik, wa illam taf'al fama balaghta risala.
sadaqallahu alazim. Então grito para si mensageiro, olha mensageiro, chiganta para aqui corriente junto de bom. Se você praticar, faz conta com uma boca chiganta. Não percebe bem, é versículo corânico. A importância de chiganta mensagem, continuidade de vida de Islam e bem de chiganta mensagem. Ele comanda sempre e está falando com uma dúvida no coração do muçulmano, de momento com mensagem é transmitida. É escuta fertilizar o coração de um ser humano e tirar de mal e levar para melhor. Para o impacto de apela com o Islã irgui e chega para o nível que chega. No outro versículo, Allah está falando: Ya ayyuhallazina amanu, ó pessoas crentes, istajibu lillahi wa lirrasul. Vou responder a chamada de Allah com esse mensageiro. Izada akum lima yuhyikum. Se chama vos junto para aqui com o mandado junto real. Baseando nos versículos corânicos, e está mostrando posição de apelo na visão islâmica e por dar o nome e um assunto santo que é pertinente para ser conservado na qualquer sociedade que o muçulmano existe. Que diver para os punditam de chamada. Para o momento que os muçulmanos lhe um cal, eles tudo é manter sereno. Com ninguém que está ordenando a boa via, que está considerado como obrigações de Allah. E sunna como critério de profeta Muhammad e para divulgar assuntos codiados que sendo infundadas desobediência muçulmanos de uma forma geral tudo está considerado pessoas com prática de delito é peca para nos livrar não ser na sociedade. Se bom nota uma tal Islam na eras passadas buta bem no mesquita inédito para boa de alguém firme e lançar a pele gente está uma de momento que chega até no momento que eu nasci, o que está ouvindo a voz de ninguém para o espírito de que é o sagrado. Mas está mostrar coisas faltas. Para ver o único local e o único fórum que os muçulmanos podem dirigir de mensagem de Allah. Para ver a tribuna de sexta e dado para transmitir mensagem de Allah com o profeta Muhammad. É o comandante pertinente naquela tribuna de sexta para transmitir uma mensagem na língua local e não com a língua árabe. Fabia de que? وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِ Num mensageiro que é mencionado não ser com língua desse povo lhe obedece algum para esclarecer para eles. Essa que é a importância de firmar na tribuna sexta para lançar um apelo na língua local que trabalha consoante a realidade que é vivida na sociedade. Um assunto pode surgir nessa humana e está sendo um tema de sexta acatando no livro sagrado com a sunna de Muhammad. Para muçulmanos que iluminam, é rapada e qualquer consequências de que atos que praticaram. Mas de momento que alguém nasceu como lançador apelo e tem que ser uma pessoa preparada. E não alguém que está firme para visitar a sociedade. Não alguém que está ficando na tribuna um momento para outro para a gente correr de mesquita para ver como o imam está referido. Sou contra aquele Natal cal o imam que está odiando a gente. Um imam que tem certos zenos na sociedade que está agradando. Para se espelho ser de que forma? Ele comanda o imam tem que ser isento. Um imam tem que ser tolerante. Um imam tem que ser o responsável número um na dentro da comunidade, na saída da comunidade. Um imam que te acompanha a atualização. Um imam que podia acatar de exemplo para aquilo que é vivido nas diferentes casas como aqui é vivido. É importante para ter boa sede de que condado. Elo de ligação entre Allah com o profeta Muhammad e a sociedade. E para educar aqui a sociedade. Ele comanda o impacto de um imam na qualquer sociedade. Se não cumpre de uma forma que é ordenado, impacto de um imam que está igualado com nada dentro que sociedade. A aglomeração de que comunidade estão levado. Para ver aqui mensagem aqui na papia e que está analisado e um fulano que firmei na papia. Sim, que mensagem está transmitida diretamente, está filtrada para o coração e tabaco café. E que mensagem que está levando alguém sinta e sinta alegre. E na suri. E que mensagem que te leva em algum momento para outro lágrima cair, para sentimento. E que mensagem que te leva alguém arrepender para coisas que na prática. Afinal, isto é uma amiga que não falado. E uma mensagem que te leva esperança na sociedade. E uma mensagem que te serve como esse advogado. Esse pode servir, esse que é advogado. Mesmo tempo, juiz, para mim. Um alguém que está advogado para favor de que comunidade. Para que seja um alguém fardado, que tem a casquete na mão. Na qualquer momento que ele sacar, é impossível mudar o que ele quer. Não. Um alguém que está de ubicomo, irmão, pai, parente, confirma e na lança que palavra e sai de coração e na toca para coração. Para Allah dar que igualdade nos somos. Uma tal Islam,
Um muçulmano é que dono de mensagem mundial. Um muçulmano que mensagem bem para salvar a humanidade, para resgatar. Para que, mais uma vez, de Dora, criatura, para unificar o único criador. O Islã bem com plano que mistura para a humanidade, bondade de vida mundana para vida transitiva. E uma mensagem que decide de planear um caminho que pode chegar alguém na felicidade, na vida mundana, com vida transitiva. E uma mensagem que conspira esperança, mais uma vez, da maneira que eu falei antes. Uma mensagem que pode a gente se recordar, passagem de profeta Muhammad, que aqui está falando com uma massa ummati kalmatar, la yudura awaluhu khairum am akhiruhu, rabahu tarmizi. Espécie de minha povo e exemplo de cotas de chuva. E que se vive, não que quando é bem primeira época, ou que quando é bem último, que é como é valioso. Esta mostra esperança de que uma porta de Allah está aberta. Que cada zulga nunca, bondade está só para eras passadas, para era presente e nada de benefício que tem feito. E não para os indivíduos ou de outros, calão não de outros. Para ver como é, para que gotas de chuva, na qualquer gota, e tenha essa importância e tenha esse impacto. Da crescimento e desenvolvimento para aqui que nasce na terra, com ninguém que pude por fia. Mais uma vez, cada escalão que faz parte do escalão de sociedade e tem essa particularidade. Ummat al-Islam não é elevação, não é respeito na vida, com a vida transitiva está ligado para a prática islâmica. De momento com ausência na que prática, para não fazer conta como não está no caminho certo. Mas para não ter noção, a religião de Allah está longe, para que tenha ardeiro, para ficar abandonado, para ficar sem apelador. Para a religião de Allah fica sem militares, ou grupo, companheiros. Sempre tem os seguintes, e pertinente para nosso matar Islã, para não cumprir no dever de uma forma completa. Nem jihad com o ordenado, para não sendia um brilho de orientação na noite duvidoso que cobre muçulmanos de uma forma geral de se sucurdom. Essas palavras que têm ensinamentos profundos. Se vai analisar, o poder de ensinamentos profundos que foi dado detalhadamente. De momento que o Islã expande nas tabancas, nas rodouros e está mostrando um sinal positivo de existência de vida do Islã. Essa é uma missão que não engaja para assumir. Essa é uma missão que esperado na parte do nosso povo e nossa família. E uma missão que não é base julgada, não é base auditada sobre dela. Diante de Allah subhanahu wa ta'ala, será que não cumprir? O Islã está ordena, precede a ética de um apelador junto de Allah, para conversar com gente de uma forma profunda, para conversar com eles com sentido e não com coração. Para ver de que? Para poder resgatar sem fé, na água de desespero, na fraqueza. Para incendiar um chama de fé nesse coração. Para oferecer juntos como muçulmanos com sua família, para que pude ter para oferecer junto deles? É o que deve ser o papel de um muçulmano, de uma palavra boa. De momento que incendi só do Islã, apelo com isso e que tem bom garantia de que o foi vitorioso continuadamente. É o Islã para sua existência, muçulmanos que dão garantia de que para sempre eles foi vitorioso, ou ainda foi vitorioso. Sim, muçulmanos vira esforço, que eles que passam a trabalhar. Assume, o que é assumir? Na causa de Allah, nesse apelo que é na pera, e nessa querência. E surge aqueles, o que surge aqueles? Molesto, ofensa, digressão de imagem, manga deles tomba no caminho como mártires. É sofrer para diferentes formas de atraições. Parentes mais calhebeles para enfraquecer sua cabeça. Limpa e mesquinha, e fica determinado. E toma que sacrifício, com que situação conferente a eles tudo, é massal, é leviar. Mostrando de que é tudo vindo de resultados negativos, com Allah na recompensa na vida mundana, para ser limpo na vida. Outro no sonho deles, de com esperança, e tem promessa com Allah deles, e que a política entre eles não serve, para instrumentar eles de forma. Para ver, não vive de história, com Musa alayhi salatu wassalam vive, com um desse povo. E não vai para encontro com Allah num local determinado, está chamado Tur Sina, na Monte Sinai. Hoje não vai, homem chama Musa e fala com uma necessidade. Musa aponta e fala com uma mística, ou fala, Senhor, não tem um assunto para resolver. E que conta Musa concretamente, que é místico?
E da Musa para ir desperta Musa, para Musa poder acordar. Musa vai para a missão e cumpre esses dias e gigante é doa é suplicação para Allah. Para tal fulano, ele pediu. Significa como ele Musa e que formado que ele se pedir. Mas Allah é civil, antes se serve pensar, até no momento que pensar e divulgar para Musa. Para vez de Allah e falar Musa, vai falar com uma mal garantia que pedindo-lhe. Musa, para que vós, com Allah, dá garantia com uma, e seta para se servo. Musa, riba, e está com ânsia para contra com que servo, para formar-se pedido setado. Na que procura, que na procura que tempo, conta aqui alguém, fala triste notícia para que culpa. Fala beba no odor, e contra com o lugo se comer. Para vez de Musa, é se torná-lo um espanto, e torná-lo uma tristeza. Quem que ordinês, que toma-se vida, e que partilha, que pede. E tem também ânsia para ir contra com esse senhor, para ir contar como servo, com a sibinada, com necessidade de formar. E ponta lá, afinal, que servo com garantim com uma budal pedido, afinal, vou bater mal. Antônio Giganta, e fala assim: está aqui que pedim, em capo de dar para não ser e sofrer, que sofre. Você quer que pedim, mais alto escalão na glória. Se trabalho que a aquilo, mas uma lembra pedir, e passa na bobo Giganta, ela com mandam garantir, mas tem que sofrer, que sofre. E significa como um servo na campo de batalha, no jihad, para qualquer consequência que sofre com bom. Ofensa, insulto, agressão, etc. E bem de recompensa amanhã para bondade com Allah. Para Allah pôr naquela lista. E irmãos muçulmanos, essa foi a atitude de muçulmanos na primeira hora. Essa foi nascer-se a atitude continuadamente, até na justiça final. A forma está preparada para cumprir seu dever. Consoante de ser meio. É que está com o desespero de como ainda foi derrotado. Nem que isso diz que eles. Sabia como é que está garantido, junto de ser senhor de Kuma, uma decisão interna de como ainda foi vitorioso para ser toda a vida. Ou não é garantido mais uma vez vitória. Riba de ser inimigos. Sem ações, sem esforço. Sem ela lá que fala no livro sagrado, Ba'da Bismillahir Rahmanir Rahim. وَعَدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ Vou preparar para os rivais consoante de bons meios de força. Esta mostra como uma nação tem necessidade para ter um retaguarda, um força defensor de si pátria. E tem despesas com a púdula e uma despesa com o capo de sibido e canto para bem despesas indispensáveis. E tem com a púdula para defender a integridade territorial. E de mesma forma, Allah fala muçulmanos de mesma forma e pede para fazer inimigos de que forma? Para o momento, Allah dá mais moral, o que é que fala eles? No outro versículo, ele fala de Ba'da Bismillahirrahmanirrahim In yamsaskum karhun fagad massal qawmu karhun misluhu. Se contra vos sofrer um molesto, sim, vos rivais e sofrer mesmo molesto, isso é uma voz. Wa tilkal ayyamu nudabiluha bainan nas. Esses dias que nós trocamos inteligentes, um dia para bom, um dia para o inimigo. La ilaha illallah. Pés instrumentalização de Senhor. Ele que cria tudo. Buna cumprir-se missão. Que outro desafiar, mas mostrar para instrumentar. E tem que ir escutador Allah através de patacão. De dinheiro. Bota na esperança na Allah tem mente burico. Dia que tem nebude pans, de como Allah que amistiu. Tabaran já o garcimento de como a pan tornou al de rico. Ou não tem necessidade para resolver. Se contra, e que torna a maneira como amistiu, que torna uma pessoa frustrada. Desesperado dentro da sociedade. Está tendo baixo moral para ver como o cana adora. Para ver o muçulmano aqui como o doutor da coitada. Porque tem garantia na parte de Allah de como uma raça não pode tornar alguém rico, não. E que a riqueza, que amor de Allah. E que a riqueza, não. Se que a cana dá para garum, o que dá? Materialmente, que a cana dá para profeta, para que sofre? Para 40 dias de fogo que acendido na casa. Para questão de falta de alimentação. Está com metamar com iago. Um profeta que fica ciculete mais forte com muçulmanos ardanela. Ele é abalo no mundo de um alguém no muçulmano judaico. Para apinhorá-lo, para eu achar nesse fogão de comer. La ilaha illallah. Sahabas estão ricos. E capi deles. E caranja. Riquezas que estão apanhado através de inimigos. E por tornar um alguém rico, maneira que não estou achando na realidade. Para tudo que consegue o cabeçário e curia de pobreza. Para não haja gosto de ter casas e ter carros, ter etc. Mas profeta nada. Esses ensinamentos que está mostrando como um muçulmano e tem que conformar com a realidade com coita dessa. E que riqueza com o amor de Allah. Pessoa que está de Itailanta, sinal de estar na curva.
que pode viver uma vida luxo, que não está apunta na cabeça. Se o profeta vivia na parede, igual de imperadores de que era como aquela vivia, um alguém na conformava com casa de palha, um baraca, sahabas têm a mesma vida, e na custava o que na custava de uma forma ilícita. Como vive como alguém rico, mas não. História de que parte tão vasto, coração lá enfrentado com riqueza e reseta, camiste. Sahabas que vivem aqui qualidade tio, se uma hora que outros vivem com riqueza e tem sahabas ricos. Sefo de lista, coitados, a bazar, nesse coita dessa, tem anda basolado, só o islam com se preocupação. Até no dia coração lá está olhando na tabuca, longe, e está apontando alguém com a bíblia, sinal de sol que está mostrando um pecador na bim. Fala, então está dizendo para pensar de bazar. Até no momento que vim, gente vira para dar bazar de Kunabim, e torna um grito na metade de Sahabas. E fala, ia bazar. Rasulullah falou, não anda isolado. Buna muri isoladamente. Buna bala andando no outro mundo isolado. A bazar de Kuvive, e capo de viver dentro do Madin. Para a realidade que está olhando com ele, fala como é insusto. E que aquilo é com o Islam bem perto. Na era de Sahaba. A bazar de que sofre? E expulsado dentro do Madin. E pede a Alia, vai pedir pele. A vez de Alia para salvaguarda, bom imagem que trato com Osman e dá-lhe um ensinamento que a bazar conforme aquele, como alguém que passa na escola de Rasulullah e Muhammad, e bem isolado. A bazar vive com essa mulher até no dia que na falsa. E fica essa mulher para falar tudo que para que você ensina passa, para dar um grito só para falar a bazar de como ele, para bem, para poder bem. Hoje é falso, nem pano de cobrir a bazar que tem. Um parte puro pano, outro parte puro palha. A bazar. Mulher lá deu um grito. Que que não passava? Era acordar a palavra do profeta Muhammad. Era acordar que passagem que o profeta fala. E bem era a bazar lá inteira Allah. La ilaha illallah. Aos, alguém pai custa aqui, que não custa, pai vive uma vida luxo. Nem que não sabe outro, pai vive. Alguém está para se acompanhar. Pedaço de carne, o babindo. Pai vive. Vive. Muçulmano. Haram. E com um exército de muçulmano, e cadibe de cedo, e humilhação, ensinamentos com o islã ficando, e cadibe de cedo da postura, esses ensinamentos que não ficaram aquela. Parentes muçulmanos, a nos turno tem um sério espiões, para bem-estar de nossa comunidade, para bem-estar de nossa comunidade. Não vive há dias, alguém está barando filho na rua, e capo de sustenta aqui filho, está na nossa dia, toma aqui filho, que pecador, vou levar dentro do retirete. Bupula, para bichos na comer, vive na grita. Não sei o de que, na comunidade. E canto de índios mais dessas joias. Ou aqueles que colabora junto com os filhos, com a parte dos hospitais, para fazer um aborto, para dar na barriga. Canto de índios. Quem comanda a comunidade, calanta para falar basta. Outras questões. Manga dele com os residentes, sei de comunidade. Cada quem está falando a boca, castala. Allahu Akbar. E com a postura de um muçulmano. Não olha em outra sociedade, em outro estamuri. Para a custa de um alguém passar uma coisa que cada corresponde. Que casi família, mas junta pátria. Injusto. E tem várias coisas de reivindicar. Na seio de comunidade. Mas alguém que se vinha com essa morança, será que ele morança de muçulmano que mate? Ou não é aquela que mate? Pabia, que crime um alguém só com o cadíbe de Obil que consiga cometer divulga? Por exemplo, maneira que na papiada assim. Esse fulano ouvir, e cá nasceu o direito dele. Mas me sensibilizou e direito. A taxa na nasa, Allah, o haqqa, a taxa. Senti medo de um alguém recheio, de uma pessoa, um servo. Allah não jubiu de dia e de noite. Buna contribuindo aqui, qual dar contribuições negativas. Nasceu de uma sociedade. E tem necessidade com marcha fácil. Que é qual dar realidade para. Basta. Basta. Nasceu de povo, uma forma geral, na nossa comunidade particular. E tem questões que a gente tem que sair fora. Contra que princípios? Se tem de pé parado. O capo de cidade, um por um, tudo. Li. Mas tem necessidade para não ter aqui no sul. Para não trabalhar para que princípio. Parentes muçulmanos. Essa que foi a postura de muçulmanos antes de nós, é olhar o Islã e não com desejo. Desejo, Allah o dan. Não. Sim, com ação, maneira que o crioulo está falando. Põe mão, Deus te dá. O Islã com esse trabalho, redobra esforço, de paciência para coisas que não faz. E não pagar-se para amanhã,
para falar de tarde em tempo hoje. Alguém está trabalhando para si toda a vida. Para que privilégio que não procurar na vida ali, para poder olhar de uma vida feliz, para poder dar a Deus, e que está olhando e está passando para si filhos. Mas nunca que está ficando na mata. Ou não para si netos, não tendo princípios, que o Senhor cometa contoria princípios como religiosos conhecer. É agora é por implementar com ciência, com conhecimento, com plano, com organização. Esta praticada para homens, com aprende ensinamentos atuais, que pode viver na sociedade íntegra, que pode reivindicar seus direitos na se fórum, no campo de usar no tribunas, visita a sociedade, de papel com mano discriminado, não vai na via legal, toco no chega na cá que não pode procurar no direitos, não alcançar. Mas ora com o imã firma na tribuna, e na visita a sociedade, e mal e negativo para que imã. Também não olha o islam e moda, e diferentes modas a osso. Se não pode chamar de que forma, e costuras diferentes. Não há muçulmanos que têm arma para acompanhar e não liquidam outro. Não há estados que distribuíram completamente de muçulmanos. É assim que acusas que não dividem mita. Se não mita, aqui consigo comer melhor? Como pode ajudar? Por exemplo, na Somália, 100% de muçulmanos. 20 anos de agosto na guerra entre eles. Para quê? O que é que não procuraram? Na Médio Oriente, falar por Primavera Árabe, Rabiul Árabe, até a solução que tem. E distribuído completamente. Guerra entre nós, entre muçulmanos lá. Com finalidade de quê? Ilastrar até na vizinhos na África, no nome de Boko Haram, com Estado Islâmico, mas não é chamado Hayal al-Salat na sociedade. Ilastrar bem até na vizinho ali, e talhado. Se quer talhado, vai aos meninos que não estão lá. Não mistura os jovens consigo cometer um produto filtrado. Não alguém que está dado um produto bruto para fazer a zinera. Não. Essa que é a realidade que não vive. Ora, com o apelo não lançado, não tem que atualizar o apelo, não vai consoante a realidade. Para que com a ameaçada e qualquer alternativa? Essas que normas, não tem questões de guerra dentro de casas para resolver internamente. Essa mensagem, mais ou menos, que não tem para a comunidade. A luz do dia, que não espera o nascimento do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, que não é comemorado dia 2 de mês de janeiro. Queria sexta-feira com a Bíblia. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Que não capo de ignorar, não tem que grandecer um homem, que Allah subhanahu wa ta'ala grandece. A os, para não estar de cá com esta graça de Deus quer. Para ver como é puramente mensagem, não ser transmitido de uma pessoa e capo de ouvir. Ora, para o chamar, para o chamar Deus. Para ver o manito e o Rasul, para fazer até Allah. Submitindo para o profeta, para submitir para Allah. Como é até como o Rasul, para o Jesus. Que com o profeta, que isso para o pega. Isso significa como é, para grandecer um assunto indispensável. Que não capo de ignorar. Para cada quem grandecer-lhe profundamente. Grandecer-lhe bem para fazer oração internamente. Vou por junta. Vou fazer temas. Apresente a importância desse mandamento. E qualquer consequências sociais. E qualquer soluções. Com que qualidades. E por dar mais o sangue. Para grandecer aqui o mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Agora não é dizer a todos os muçulmanos. Feliz festa de nascimento do profeta Muhammad. Sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. يا رسول الله يا حبيب الله يا خليل الله محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.